Há 3 anos recebemos o Thiago, todo cabisbaixo, chegou numa, como diz o outro, numa vontade de jogar, me abraçamos e o diferencial. É, as pessoas dizem muito, né, brincam muito que é onde coisas acontecem, mas eu acho que aonde está a mão de Deus é que as coisas acontecem, não é a mão do Deiró, mas a mão de Deus. Eu acho que a partir do momento, Tiago, que você realmente entregou de corpo e alma para uma causa das mais justas, hoje nós estamos colhendo os frutos, vamos começar a colher, né, os frutos desse trabalho e que vai ter muito mais trabalho pela frente. Então, é um prazer enorme a gente estar aqui de público, né? Na sede da nossa prefeitura, porque eu costumo dizer, mais do que ninguém, quem me conhece aqui, né, Bebé? Costumo dizer que a prefeitura é nossa de patrocínio. Então, assim como o Hospital do Câncer é nosso. Um dia me perguntaram, mas você vai abraçar? Eu falei, claro, é a causa mais justa que nós temos que abraçar. E temos que abraçar com força e com verdade, né? Então, todos aqui presentes, esses vereadores também, Tiago, nem se conta o tanto que defendem, né, a causa do Hospital do Câncer. E existem, causas em patrocínio que são emblemáticas, né? Então, uma delas é essa do Hospital do Câncer. Nós temos um apelo social muito grande. Temos apelo para a APAE, temos apelo para os vicentinos no nosso asilo, temos apelo para o AVP, né? Socorro. É uma causa que nos deixa, vamos dizer assim, muito, muito confortável de trabalhar por ela. Só não esqueci, não, é a pai, né? Não, Salito, você nunca está fora do ar. O sujeito tem 7 mandatos, Carlão. Como é que fica fora do ar? É mais fácil você estar em cima do ar do que fora dele. Então, mas só assim para dizer, é claro que é só uma maneira de expressar. Eu sei que todos vocês aqui querem o melhor para patrocínio e querem o melhor para essa entidade. Eu queria, aqui nós não estamos com todos os vereadores, alguns me ligaram, quero aqui desculpar a ausência do Thiago, né, Malagoli, que me ligou pessoalmente dizendo que estaria em viagem para Belo Horizonte, é um grande apoiador do Hospital do Câncer também. Vou aqui falar, inclusive, do trabalho do deputado federal que ele apoia, né? Que a gente vai fazer. Ao meu lado aqui o Balila, que foi um dos grandes parceiros para o hospital também ter ajuda aí com essa questão da terraplanagem e esse trabalho. Mas é claro que nenhum desses vereadores faz um trabalho. O presidente eu agradeço muito, né? Hoje nós já estamos aqui com a nova, nós a missão do que a gente quer, né, para o Hospital do Câncer. Então, é claro que aqui, indistintamente, viu, o Tiago, acho que cada um desses vereadores fazem um trabalho muito grande em defesa da causa do Hospital do Câncer. O Tiago Miranda, como eu coloquei, aqui no início, juntamente com toda a sua diretoria aqui presente, está faltando alguns membros, né, Dal? Tem. Tá realmente faltando, mas superintendente que liga de 10 em 10 minutos caçando dinheiro aqui. Não precisa ficar escondido ainda, viu? Pode todo mundo saber quem que é. O Bebé vive pregado. Então, assim, isso mostra ação, não é nem de amizade, de confiança. Daqui a pouco sobre o projeto está tramitando aí ainda, né? Tomei pé na semana passada, viu, Tiago? Como é que anda aqui dentro da administração? Recebidos,
nós vamos ter que... Pelo que o pessoal me contou aí, mesmo que seja um módulo só, ainda tem um doutor aí, advogado do grupo, que é mais rico aí, viu? Então, um furtado aí, que ele vai ter que pôr mais a mão no bolso aí. Mas assim, eu acho que as campanhas vão ser solidárias e a gente vai estar sempre abraçando. É importante dizer, hoje nós estamos convocando a Câmara de forma fora do momento, em extraordinária, para que vocês, entre amanhã e depois no máximo, cursos que vieram do governo federal através do deputado Wellington Prada, pedido do vereador Tiago, né? Aqui a gente tem que ressaltar, foram mais de R$ 460 mil para aprovar, como nós tínhamos acertado com a diretoria do Hospital do Câncer, que optou por fazer via prefeitura e não via Santa Casa. Então nós vamos fazer e até dezembro, doutor, nós vamos... Ajuda mensal, né? Aí faz... Aí entra a Secretaria de Saúde e eu tenho certeza de... Com todos os vereadores aqui presentes, está aprendendo o Joel, que chegou... Tadinho aí, João, seja bem-vindo. Bom, absoluto já dá para aprovar seu projeto, viu, Tiago? Pela presença desses vereadores aqui, já sai aprovado aí. Então, o meu pedido é que seja de imediato. Sim, né? Projeto hoje? Estou enviando hoje o projeto. Marca quarta-feira, 10 horas da manhã. Então, quarta-feira, 10 horas da manhã, se me retornar até a tarde, nós já publicamos ainda na semana, viu, André? Você já está pondo a mão no grude aí, né? Muito bem. A prefeitura é a grande parceira e agora nós queremos ouvir o Tiago, né? Que é o, como diz o outro, de menino que chegou aí, de homem, né? Que chegou aí, né? É, triste, há 3 anos, hoje está com esse sorriso. Já está falando em fazer, coisa que ele nunca sonhava, então, taca a palavra. Tiago. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, prefeito. Prazer estar com você aqui mais uma vez. É, como o senhor bem disse, a gente chegou aqui alguns anos atrás, bem cabisbaixo, né? Perante o resultado que a gente tinha no hospital de tanto crescimento de atendimento, e isso escalou na dos gastos. Então a gente até conversando muito com o Bebê, que tem uma experiência muito grande na área da saúde e tudo, e o Bebê mostrando também as dificuldades que tem o próprio município e como que a gente iria conseguir dar as mãos e unir para fazer isso acontecer, né? E aí fomos buscar recursos, fomos avaliando, conseguimos que vários de vocês, como você bem disse, prefeito, na verdade digo todos os vereadores foram muito parceiros, buscaram seus deputados, foram atrás, correram, usaram da influência que tem com cada um para conseguir acontecer as coisas. Então, aquilo virou uma boa ação unida, 4, 6, 10 mãos, enfim. Eu digo isso, onde há uma união, onde há o mesmo sentido de missão para o município, isso vai muito além do que a gente às vezes até imagina. E chegou esse grande dia, desse além do que a gente até imagina. Nós conseguimos, aí, através de um empresário, e que eu não posso dizer o nome, que por uma multa processual, a gente fez um projeto, trabalhou nesse projeto por mais de 10 meses. Nós fizemos mais de 38... Dr. Marcelo... Isso, a nossa superintendente, a Lara, que é a nossa também assessora e na gestão de saúde. A gente só conseguiu, prefeito, que eu levo muito isso de você, eu me espelho muito isso, que a questão das certidões negativas, a questão de estar com as contas em dia, a questão, isso ajuda muito a dar credibilidade em qualquer projeto. E se você tem um projeto bom, como nós tínhamos, nós largamos na frente.
E ainda mais, nós tínhamos uma auditoria externa. Foi o que mais pesou para que a gente conseguisse. E também tínhamos uma coisa muito, que foi muito bem olhada pelo juiz da causa, que foi que nós já tínhamos várias feitas, realizadas, com serviços prestados. Então, chegamos a conseguir os 5.730.000 que foram depositados já na conta do hospital. Como o senhor disse, o hospital não é do Thiago, não é dos diretores que estão aqui, que eu quero até nominar o Dr. Marcelo, o Dalmo, a Andréia, nosso superintendente, e a Lara, que é a nossa gestora de saúde, também. Enfim, não é do Thiago, não é do todo. Vocês são orgulhosos, muito felizes que nós chegamos nesse patamar. E aí, com o apoio da prefeitura, nós muito em breve, né, prefeito, iniciaremos essa obra que era considerada impossível e que nós vamos tornar realidade. Esse dinheiro, eu quero deixar muito claro, ele é específico e somente mesmo para a construção. Ele não é para o hospital. Então a gente vai continuar precisando da sociedade. Vai continuar precisando do apoio de vocês, como vocês têm dado para a gente sempre. Mas, prefeito, te agradecer. Esse dinheiro que chegou do Wellington Prado no final do ano passado, a gente, né, juntos aí uma saída para que pudesse já vir tudo legal, de forma que a gente consiga prestar as contas de fato. Doutor Marcelo, o jurídico aqui da prefeitura, com o doutor Anderson, chegaram nessa conclusão que a melhor forma de fazer era aprovou, porque está na pasta dele, e o senhor está agora nos dando essa notícia. Esse dinheiro de R$ 461.000 vai ser para custeio, vai ser feito durante todo o ano. Não tem problema, a gente até vai escalonando mesmo para ficar mais de contas, como é que a gente vai fazer e tudo, não tem problema nenhum. Agradeço mais uma vez a você por essa parceria. Obra, conversei com o prefeito alguns dias atrás, esperar esse período chuvoso terminar, avançar nas questões do projeto estrutural, as questões que tem, né? Aí tem a liberação de água, liberação de energia, liberação de obra, as questões também da vigilância sanitária, né, Bebê? A gente tem que ir fazendo o projeto de acordo com o que a vigilância nos colocar. A primeira fase do projeto, eu acredito, prefeito, que a gente consegue tudo que nós fazemos aqui hoje, com esse dinheiro, consegue fazer a primeira fase e já iniciar a nossa nova sede. O prazo, né, de construção, nós delimitamos 30 meses, porém, ele vai ser mais rápido, por quê? Porque os 30 meses a gente coloca aí uma gordura para conseguir justamente essas questões burocráticas. Mas de obra mesmo, a gente acredita que no máximo 20 meses a gente consegue trabalhando numa avaliação otimista, numa projeção otimista. Então, vereadores, prefeito, a sociedade patrocínio, a vocês da imprensa que estão aqui hoje, vocês não acreditam tanto que vocês são parceiros do hospital e tanto que vocês propagam e ajudam a projeto. Então, a todos vocês que nos ajudam muito, pode ter certeza. O sonho é nosso, é juntos. Nós nos dá as forças, as coisas acontecem. Não é fácil, não foi fácil e vai ser sempre mais difícil. Até costumo dizer, né? A gente sonha, cuidado com o que você sonha, que pode tornar realidade, né? E a gente sonhou isso e hoje está se tornando realidade. Qualquer dúvida também, estou aberto, né? Algumas coisas que podem ficar aí que vocês querem perguntar. A localização, né? Acho que é importante frisar isso, prefeito. Nós temos um terreno de 4 mil metros que foi lá atrás. Desculpa, 40 mil metros. Ele é 4 hectares. Ele fica no final do bairro Jardim Enéas. Aquele lugar, né, prefeito? Os
moradores do bairro Jardim Sul e Enéas, né, que estão lá hoje, vão ter o seu bairro valorizado, uma construção de primeiro mundo. Então, assim, os moradores de lá devem estar muito felizes também. Vamos levar, né, juntos um desenvolvimento para aquele local. Então, junto ao hospital começa a fortalecer o comércio, começa a fortalecer hotéis, começa a fortalecer outras coisas. Ter um hospital regional e, quem sabe, de aí relevância nacional, né? Então, é isso que eu tinha para colocar. Desculpa se eu me estendi. A gente tem uma história pessoal, né, com o hospital. Eu tive um problema que as pessoas passaram. Mais recentemente, a minha mãe também teve, a mulher que é mais. Então, assim, a gente pegou aquilo como missão mesmo, sabe, prefeito? Colocou Deus à frente e as coisas estão acontecendo, né? Muito obrigado a todos vocês, né? E vamos agora arregaçar as mangas e trabalhar dobrado. Estou à disposição de vocês também para responder qualquer questionamento. Pessoal, ele trabalha aqui na sala de baixo e ele quis falar que é a mãe dele e a esposa que ele ama, viu? Então isso não vai fazer um dizer que você não ama ali a doutora. Bom, só para a gente finalizar, eu tenho certeza, eu queria ouvir o Bebê, que é o secretário da pasta, para que ele conte as experiências que a gente teve lá em Barretos, quando a gente visitou, e o que nos motiva a acreditar, Thiago, que aqui pode ser, sim, né, um grande hospital e vai ser uma das coisas que mais atenção lá foi envolvido na cidade. Então, Bebê, dá um exemplo aí, conta a sua história lá com os Barretos, que vai nos ajudar nesse começo de patrocínio, né? Bom dia a todos, eu já tive pessoalmente a maioria, mas hoje nós somamos as palavras do Thiago e saúde. A gente estava dizendo, não tem como você fazer isso hoje mais como profissão. Você tem que encarar como uma missão. E essa missão vem muito antes. Nós tivemos a oportunidade e, digamos, porque tirar o tempo de ser prefeito, sair daqui 6 horas da manhã, entregar na casa dele às 9 horas da noite, vocês imaginam a correria desse homem. Então nós começamos a trabalhar essa questão do câncer lá atrás, muito antes de ele assumir a prefeitura, porque a gente sabia que o município precisa de uma estrutura. Mas você tem que esperar, né, Thiago? Sempre o melhor. E isso, nós temos que reportar aqui, como o prefeito disse, quando nós assumimos a administração, capitaneada pelo nosso prefeito Teiró, que nos deu toda a autonomia e até exigência para fazer uma saúde melhor, também fazer os projetos andar. O que emperrava, Tiago, era o credenciamento do Hospital de Câncer no Ministério da Saúde. Então, já havia vindo há um bom tempo assumir, um processo que, infelizmente, não andou e que nós começamos a fazer, né, Tiago? Trazer para dentro da realidade. E aqui nós temos que registrar com o advento da nova. José Carlos Dias assumiu a provedoria e o Augusto a superintendência, nós refazemos todo o projeto. E para quem não sabe, o projeto já foi aprovado a nível municipal, o projeto já foi aprovado a nível estadual, tudo com esse trabalho nosso em parceria, como secretário, como gestor da pasta, acontecendo na nossa cidade. E hoje está praticamente pronto, dependendo do Ministério da Saúde, que são coisas muito e que serão resolvidas, do que o que nós conseguimos, né, Deró, ao longo desses 3 anos, com muito trabalho, com muita dedicação. Porque fazer saúde, gente, não é fácil. Mas trabalhar com câncer ainda é muito mais difícil. E quando você tem experiência, se torna mais fácil, porque você começa a ser mais sensível. Eu cheguei na secretaria, alguém me falou assim, Bebê, se você não perder um pouco a sensibilidade, você não dá conta de tocar essa pasta. Eu falei, e se eu tiver que perder a sensibilidade,
eu perco a paz. E junto com esse momento, vou dizer para vocês, nós temos feito coisas que não eram nem possíveis dentro da capacidade financeira do município. Mas tudo porque nós colocamos como prioridade a saúde, a sensibilidade. E o Hospital de Câncer trouxe para nós essa luz de que nós conhecemos uma entidade, exemplo para o mundo, não é só para o Brasil, que é o caso do Hospital de Câncer, de Barreiras, e copiar de lá, queira Deus que amanhã nós tenhamos, sempre falei isso, né, Tiago? E a gente tem que começar pequeno. E queira Deus que esse projeto que está iniciando hoje, que encontrou essas pessoas sensíveis para darem as mãos, para que um dia nós estamos aí comemorando um hospital desse nível que nós tivemos a oportunidade de conhecer. E eu quero dizer para vocês mais uma coisa, não é só para sensibilizá-los, mas trabalhar câncer é difícil, mas é gratificante, porque você pega as pessoas, os familiares, numa situação extremamente delicada. E quando você pode ajudar, ou quando você pode até resolver, o resultado é extremamente positivo. Mas isso não é nada nosso, como o prefeito disse. É coisa que Deus nos deu, nos delegou, e nós temos que pegar com muita força e pedir a Ele. E nos dê sempre sabedoria, muito discernimento, serenidade, fortaleza, que despimos de todas as vaidades, tanto política como pessoais, porque aí sim, aí nós vamos fazer um projeto para as pessoas, para a cidade, e Deus vai nos iluminar, e nós vamos deixar este legado, de que patrocínio já é e vai ser sempre exemplo de saúde para todos, porque tem pessoas boas, tem um prefeito firme, que sabe usar o recurso, sabe determinar como é que usa, mas acima de tudo tem uma sociedade muito boa, pessoas voluntárias, que querem fazer. Então, que Deus nos abençoe, Tiago, continue contando conosco, e nós queremos abraçar essa causa da melhor forma possível, e quem sabe, nós daqui a alguns dias, já está encaminhando os nossos pacientes para esse novo, essa nova condição. Muito bem. Algum membro da diretoria do Hospital do Câncer, algum vereador, se vocês quiserem falar, fiquem à vontade. Presidente, em nome deles, muito bom bem. Dia. Vamos. Bom dia a todos, né? Parabéns aí à diretoria do Hospital do Câncer, por esse brilhante trabalho. Dizer que a Câmara sempre foi parceira e sempre será parceira, né? E a gente sabe que daqui para frente a demanda vai ser maior ainda, né? E vai vir muitos projetos passar pela Câmara, tenho certeza disso. E tanto na Câmara ou fora da Câmara, eu serei parceiro do Hospital do Câncer, como sempre fui, né? Nós temos um evento agora no mês que vem, né, Tiago? Mês que vem. Que é a festa de São Peregrino, né? Na Praça Santa Luzia. Já fiz a convocação para todos estar presente, estar ajudando, né? E o que for para a Câmara, nós vamos aprovar, tenho certeza disso. E podem. Muito obrigado. Bem. Podemos encerrar, presidente? Podemos. Alguém da diretoria quer fazer? Alguém da diretoria do Hospital do Câncer? André, você pode falar que você quer dinheiro, André. Andrezinha sempre caladinha, mas sempre... Isso é tal, todo mundo já sabe. Ah, é? Então tá bom. Prefeito, seu governo foi pautado desde o início, valorizando e priorizando a saúde. Esse apoio ao Hospital do Câncer, o senhor acha que está dentro da linha que o prefeito adotou desde o início? Está sempre dentro da linha. O Hospital do Câncer sempre foi prioridade e a diretoria sabe disso, que chegou aqui há 3 anos atrás, eu recebi com o tapete vermelho, mostrei que esse prefeito pensa realmente na causa e não em pessoas, né? Acredito que está, sim, é o que eu sou. E talvez eu tenha um péssimo defeito de ser tão verdadeiro, né? De mostrar realmente o que eu sou logo de cara, né? Então, eu sempre... A saúde sempre foi minha prioridade. Nós não temos... Quem conhece a minha história sabe. Nós não tínhamos hemodiálise aqui, nós não tínhamos UTI neonatal, não tínhamos uma Santa Casa, vamos dizer assim, nem com leitos para UTI, como nós temos hoje mais de 100%. Marcelo, que passou por lá, sabe disso e hoje está aí no Hospital do Câncer. Esse hospital sabe. Então, eu acho assim que eu coloco em prática. Se eu estou dizendo que sou parceiro e que sou Hospital do Câncer, hoje eu visto a camisa, me sinto, né, um membro, um soldadinho, sinto um soldado.
disposição de lutar pela causa aqui, com certeza. Não só eu. Eu vou falar o que o Valtinho falou. Um desses vereadores que nos acompanha aqui hoje estão imbuídos do mesmo jeito. Toda vez que chegou o projeto do Hospital do Câncer lá, a votação foi 100% unânime. E são mais unânimes para defender você, Tiago, do que para me defender, viu? Prefeito, não é possível reeleição sua? Você espera inaugurar a placa do hospital? Bom, não, eu nem falei que vou disputar. Pela enésima vez, eu sou prefeito até 31/12. Um pronto-socorro para inaugurar e, independente de ser prefeito ou não, vou estar lá ao lado do Tiago, ou seja, lá do Marcelo ou do Márcio, né? Mas eu vou estar lá, sim. Vocês podem ter certeza que nós vamos inaugurar juntos esse hospital. E se for na minha, vai ser mais um prazer fazer. Eu não vou nem responder, não. Gente, o entrevistado é o Thiago aqui. Eu quero que vocês...